Há quanto tempo eu queria ter um grande amor como você. E demorou, mas chegou. Em minha vida se transformou. Todo tormento já passou. Em minha vida tudo é amor e não havia chance alguma de um dia você ser minha malandrinha. Estou na tua, estás na minha malandrinha, malandra minha. Estou na tua, estás na minha, malandrinha, malandra minha. Rapaz, pra quem não cantava nada, você tá cantando bonito, viu? Desse jeito o Dito vai virar cantor de verdade, viu? Pode nem achar ruim ter essa companhia, não. Vem cá, rapaz. Você não tava formando um grupo de samba com seu irmão? Mano, Cezão se picou pra Maragogipe, arranjou a mulher lá e me deixou na mão, viu? Foi mesmo, véi? O cara foi embora e não falou nada. Isso aí é coisa de Cibele, aquela do zoião. Foi, mas, man, se ligue. Você tá cantando bonito, mesmo. Vamos formar esse grupo, pô. Peraí, gente. Eu tô enferrujado. Pô, não dá não. Olha, não é má ideia não, viu? Hoje em dia grupo de samba tá super requisitado. Vocês estão falando sério mesmo? Mas por que não, Dito? Você tem uma voz afinada, você pode cantar. Eu fico na composição e Fabão fica na percussão. Eu? Sim, você mesmo, man. Você não sabe tocar, porra? Eu arranho no pandeiro, velho. Tá valendo, Fabão. Grupo de samba, man? Ó, eu trabalho, só se for no final de semana. Marina, e aí, rola? Pra começar pode ser, mas e aí? Qual vai ser o nome do grupo? Não, isso aí a gente decide depois, pô. Ah, então por mim, fechou. Podem contar comigo na produção. É sério isso, Marinho? Você acha mesmo que eu tenho condição de formar um grupo de samba? Seríssimo. Já deu pra ver que você sabe cantar, né? Mas me explica, de onde veio esse talento? Meu pai era músico, ou é, não sei. Passei minha infância toda tocando e cantando com ele. Mas quando eu tinha uns 13 anos, ele saiu de casa, nos abandonou, me deixou sozinho com minha mãe. Desde então, eu nunca mais quis saber de música. Nossa, Dito, e você não teve mais notícia dele? Não, nunca mais. Eu soube por um primo que ele estava morando numa cidade do interior. Desde então, eu nunca mais quis saber de música, sabe? Até você aparecer. No que depender de mim, vocês ainda vão fazer muito sucesso. Bom dia, Marina. Bom dia. E aí, como é que foi esse fim de semana? Foi ótimo, e o seu? Ah, o meu foi ótimo também. Tava naquele resort que te falei. Arrasou. Podia ter vindo comigo. Pra você não falta convite. Quem sabe de uma próxima? Almoçamos juntos hoje? Não sei, eu tô cheia de coisa pra fazer aqui. Te falo mais tarde. Ok. Dá um saque nessa aí, ó. Essa marca aí era que Pepe usava. Dito, telefone pra você. Já eu volto, viu? Tá, beleza. Opa, quem fala? Oi, Dita, Marina, tudo bem? Oi, Marina. Tudo bem? Qual é a boa? Consegui a primeira apresentação do grupo de vocês. É sério, Marina? Como é isso? Falei com o André e ele topou ser lá no bar dele. Mas não vai ter cachê nem nada não, viu? Não, relaxe, claro. Rapaz, os caras vão ficar felizão. Marquei pra essa sexta agora, tudo bem? Tudo ok, tudo certinho. Pronto, então vamos nos falando. Qualquer novidade me avisa. Beijo. Marina, obrigado, viu? E beijo.
Ai, Marina, será que ainda rola alguma coisa? Não sei. Se depender de mim, sim. Pra falar a verdade, ela não sai da minha cabeça. Mas deixa quieto, que o melhor mesmo é quando as coisas acontecem naturalmente. Vamos ver. E aí, puxou a guitarra? Massa, acho que eu vou levar, né? Então pronto, fechou. Essa foi Phil Collins com Another Day in Paradise. Não saia daí. Voltamos já já. Toma conta aí pra mim que eu vou ali tomar um café. Opa, pode deixar que eu vou mandar um recadinho aqui pros ouvintes. Tá maluco, rapaz? Já viu estagiário falar em rádio? Fica esperto aí. Se aquela luzinha ali ficar vermelha, você me chama. Sabia que 82% dos relacionamentos que começam em ambiente de trabalho são bem-sucedidos? Sério? De onde é que você tirou esse número? Ah, seríssimo. Isso é um estudo de uma revista da Finlândia. Bem, eu não conheço a Finlândia, mas tenho certeza que é bem diferente daqui. Marina, quando é que você vai aceitar meu convite pra sair, hein? Quem sabe um dia. Aliás, quer saber? Vai ter uma apresentação do grupo novo dos meninos nessa sexta. Se você quiser aparecer lá. Que meninos? Aqueles caras que apontaram a maior confusão aqui na rádio? Eles mesmos. Mas aquilo são águas passadas. Marina, você ainda tá saindo com aquele dito, é? Já lhe disse, aquele cara não presta. Galvão, eu sei me cuidar, ok? Quer ir ou não quer? Sexta-feira agora? Isso. Fechado. Temos um encontro, então? Galvão, é só uma saída. Ah, tudo tem um começo, Marina. Ei, chispa daí, rapaz. O chefe chegou. Vai. Peraí. O que foi? Você vai fazer um servicinho pra mim. Peraí, Galvão, outra roubada, nem venha. Que roubada, rapaz. Só vou na boa. Você não mora ali pelo centro? Veja bem, você vai fazer o seguinte. Sexta-feira de noite, sabe onde é? Samuca, como é que vai ser aquela entrada do refrão? Tá mole. Fica ligado em Fabão, depois da virada da percussão. Relaxe, que na hora eu te aviso, aí você mete dança, meu pai. E aí, pessoal, preparados pra arrebentar hoje? Boa noite. Boa. Poxa, Marina, brigadão por essa força que você tá dando a gente, viu? Que nada, faça uma boa apresentação. O resto, pode deixar comigo. Relaxe, Marina. Dito passou o dia todo afinando o gogó. Tá no ponto. Marina, eu vou no bar pegar uma bebida, você quer alguma coisa? Quero, pode ser cerveja. E aí, Marina? O que tem pra beber aqui nessa birosca? Sai daiquiri? Sai o quê, amigo? Esquece. Dá 2 cervejas aí. Tá aqui, minha flor. A cerveja que você gosta. Obrigada. Então, Dito, dessa vez você vai cantar mesmo. Não é mentira não, né? Claro. Fique tranquilo que tá tudo ensaiadinho. Dá licença aqui. Ei, cara. Pode pegar de Galera, tá na hora. O cara do som acabou de ajeitar tudo. Oxe, então bora no carro pegar os instrumentos? Bora. Ô, Dito, você ensaiou aqueles falsetes que a gente combinou, meu irmão? Não vou falar de falsete não, Samuca. Tá tudo certo. E hoje a gente vai arrebentar. Por falar nisso, eu vi que Marina tá caidinha na sua, viu? Qual foi, velho? Você é feito de açúcar? Nada, deixa de onda. Puta que pariu! Qual foi, Samu? Os instrumentos não estão aqui, caralho! Como é, man? Como assim? Roubaram? Sei lá, velho, acho que sim. Vamos chamar a polícia. Você tá vendo algum corpo aqui, velho? Corpo? É corpo, defunto, presunto. Você tá vendo algum aqui? Não. O que é que isso tem a ver, velho? Você tá maluco? A polícia só vai atrás se tiver corpo, defunto, man. Não vai ligar pra porra de instrumento, não, velho. E aí, galera, o que é que vocês estão esperando? Sumiram nossos instrumentos.
Como assim sumiram? Não sei, acho que roubaram. Mentira. E agora? Fica tranquila, Marina, que a gente vai dar um jeito. Tá, então eu vou lá no bar falar com o André. Rapaz, você tem certeza que esses instrumentos estavam aí? Claro, meu amigo. Você acha que eu sou maluco, é? Eu mesmo coloquei os instrumentos aqui. Tava aqui agora há pouco. Enfim, galera, vamos ver como a gente resolve isso. Se ligue, tem um amigo de meu primo que mexe com compra e venda de instrumentos. Mas e daí, man? Ele vai resolver que porra? Ele é vendedor? Sim, velho, mas meu primo disse que ele tá ligado no submundo do comércio de instrumentos. Pode ser que ele saiba de alguma coisa. Pessoal, falei com o André agora. Ele tá puto que vai ter que alterar toda a programação da noite. Ele falou que vocês têm 2 horas pra achar os instrumentos. Se em 2 horas vocês não estiverem prontos pra tocar, não precisa nem voltar mais. Puta que pariu, Dito. Liga pra esse cara, velho. Liga agora. Pelo amor de Deus. Pera aí. Tá, enquanto isso eu vou tentar acalmar o André. Vamos, Galvão? Vamos, claro. Isso, aqui no bar do centro. Tá vindo agora? Beleza. Valeu, meu velho. Até mais, viu? E aí? Ele tá vindo. Agora é esperar, né? E aí, quem tá afim de tomar uma cervejinha? Porra, Fábio. Você perde os instrumentos, a gente com um problema desses e você tá querendo tomar cerveja. Eu que perdi, foi? Tá maluco, é? Segura a onda aí, galera. Parece criança vocês dois, porra. Marina, eu acho esse pessoal muito enrolado. Eu tenho minhas dúvidas se realmente eles estavam com esses instrumentos aí. Será? Não, eles não iam dar esse mole, não. Marina, vá por mim. Você tá perdendo tempo com esse pessoal. Não fala assim, eles são meus amigos. Ok? Você que sabe. Porra, man, mexa comigo, mas não mexa com meus instrumentos. Como é que Fabão foi dar um mole desse? Na moral, esse bicho deve ter deixado o carro aberto. Mas isso não vai ficar assim, não. Eu vou recuperar meus instrumentos de qualquer jeito. Olha lá, irmão. Acho que aquele ali, ó. É você que é o Zion. Sou eu mesmo, irmão. E você é o Dito. Exatamente. Rapaz, acho que eu te conheço de algum lugar. Será? Pode ser, pode não ser. Eu ando por aí, eu sou do mundo. Quem sabe a gente já não se bateu nesse plano, meu irmão. Dito, é esse cara que vai achar os instrumentos, Zé? Sou eu mesmo, meu querido. Algum problema? Não. Nada não. Peraí, velho, deixa de onda aí, porra. Vamos ao que interessa, pessoal. Zion, esse é seu nome, né? Ai, Então, Zion, como é que você pode nos ajudar? onde é que estavam os dispositivos sonoros? Ali, ó, no porta-mala daquele carro. Me empreste a chave do veículo, por favor. Amigo, não vai usar uma lupa, não? Ha, ha, ha. Meu querido, eu estou analisando a problemática da situação. Mas se vocês quiserem, podem resolver vocês mesmos. Eu me retiro. Não. Pera aí, Zion. Porra, Fábio, deixa o cara trabalhar. Me empresta o falante aí. O telefone? É. Pra quê, amigo? Quer recuperar os instrumentos de volta? Querer ou não querer? Eis a questão. Por que você não usa o seu? Ô, bicho, tá sem crédito. E afinal, de quem é o interesse aqui, hein? Aqui, velho, ó. Aqui, ó. Resolve logo isso, vai. Porra, Dito, você não tá vendo que isso não vai dar em nada? Calma, porra. Tem um bar ali na outra rua. Podem ir lá que vocês vão achar os instrumentos. Como assim, velho? Por que você não ligou logo? Ficou fazendo aquela palhaçada toda aqui? Fica na paz, amigo. Ô, velho, você tem certeza? Pode crer. Pô, então vamos lá, cara. Vamos lá. Amigão, faz me dar o cano. Não, pô, claro que não. Até que ficou, amigo. 50 tá resolvida a parada. Inacreditável. Não, vamos lá, galera. Vamos lá. Vocês têm quanto aí, velho? Tem quanto aí? Vamos lá, pô. Vamos lá. E aí? Foi um prazer trabalhar com vocês. Adiós.
Marina, já tem mais de uma hora, eles não vão conseguir. Vamos embora. Olha, eu conheço um restaurante fantástico aqui perto. Não, calma, eu vou mandar uma mensagem pra Dito. É aqui? Exatamente. Esse bar mesmo que o Zion falou. Então vamos. Peraí, rapaz. Não é melhor chamar a polícia? Porra, de polícia, Fábio, para com isso. A gente precisa recuperar nossos instrumentos agora. Amigo, boa noite. Nós estamos procurando nossos instrumentos que foram roubados e tivemos a informação de que ele está aqui no seu bar. Tô sabendo de nada, não. É mentira desse cara, Samu. Quais os instrumentos ali, ó? Esses instrumentos são aqui do bar. Vai ter show amanhã. Se quiserem, podem aparecer. Amigo, esses instrumentos são nossos. Se você não devolver pra gente agora, eu vou chamar a polícia. Quem disse que são de vocês? Cadê a nota fiscal? Deixa de brincadeira, rapaz. Acabaram de roubar os instrumentos ali no nosso carro na outra rua. Se quiserem comprar, eu vendo, ó. R$1.000 aqui na minha mão e os instrumentos são de vocês. Mas você tá doido, meu irmão? Esses instrumentos são nossos? Amigo, ou compra essa porra ou cai fora do meu bar. Tô aqui pra perder tempo com palhaçada de vocês, não. Deixa quieto, Samuca. Vamos embora, velho. Vamos chamar a polícia. Vai, gente! Vai, porra! Pega os instrumentos! Caralho, que porra é essa? Pega, pega! Fala da puta! Caralho, velho. Que porra foi essa? Samuca, velho, você é maluco? Se o cara tivesse armado... Já foi, velho. Vamos, vamos. Tá na hora de fazer o show, parceiro. Bora. Ora. Não é que vocês acharam mesmo os instrumentos? Tem aí. Onde é que estavam? É longa história, depois a gente conta, tá? Ai, massa, tá todo mundo esperando vocês. Vamos logo. Então dá bora. 10 minutinhos que a gente começa. Tá. Vamos, bora. E com vocês, fazendo a espera valer a pena, o grupo Saideira do Samba! Eu sabia que você ia conseguir. Eu não podia te decepcionar, né? Afinal das contas, até que a noite acabou bem, né? Mas ainda pode acabar melhor ainda. Tava morrendo de saudade de você. Se depender de mim, esse namoro agora vai de vento em popa, viu? Você não tem mais nenhum segredinho pra me esconder, não, né? A partir de agora, minha vida é um livro aberto pra você, minha princesa. Tá, deixa eu ir trabalhar, né? Tá bom. E aí, tá indo trabalhar também? Não, hoje eu tô de folga. Marquei de me encontrar com os caras. Quer ficar com o meu carro? Então não vou precisar hoje. Aí você vem me buscar de noite, pode ser? Pode ser. Vou mandar daquela lavagem que vai ficar um brinco. Bom dia. Bom dia. Bom dia, irmão. Beleza? Então tá, deixa eu ir trabalhar. Bom trabalho. Bom dia. Bom dia. Galvão,
Galvão! Galvão! Que é, moleque? Fala, porra. A música acabou, você tá no ar. Puta que pariu. Você acabou de ouvir Meu Mundo e Nada Mais, de Guilherme Arantes. Voltamos daqui a pouco com mais uma hora de música non-stop. Por que você não avisou, moleque? Poxa, eu tô te chamando há mais de meia hora. Tá no mundo da lua, é? Me respeite. Tá achando que tá falando com quem? Não se fala assim com um superior. Tá mais aqui quem falou. Peraí. Me diz uma coisa. O que foi? Como é que é o esquema com aquelas piriguetes lá da sua rua, hein? É pra você, meu patrão? Tá abafado, é? Respeita, moleque. Você acha que eu me meto com gente da sua laia? Não é pra mim, não. Quero botar uma presença pro nosso amigo Dito. Sei como é. Mas ali é na base do dinheiro, viu? Porra! Nem pra isso você serve, né, moleque? Oxe, não é comigo não. E é adiantado. Ok. Então presta atenção. Você vai fazer o seguinte. Você vai juntar umas 4 menininhas naquela lá. Porra, Fabão, como é que você mora naquela imundice, mesmo? Que, rapaz? Você quer falando de mim, Samuca? Um marmanjo desse, ele morando com a mãe ainda. Sabe o que é isso aí, rapaz? Não quer perder boa vida. Casa arrumada, comida, não lava nem as cuecas. Minha mãe nem mora mais comigo, minha mãe mora no interior, seus otários. Pelo menos não levei corno e fui abandonado. O quê, rapaz? Fui eu que terminei o namoro? Terminou o que? Ela te traiu, parceiro. Poxa, toma vergonha na cara, vai arrumar sua casa, lava suas panelas, man. Senão nunca mais você vai arrumar ninguém. Porra nenhuma, Samuca. Vive encostado na mãe, eu nunca arrumou uma casa e vem falar de mim. Falar nisso, tem umas meninas ali, ó, dando maior mole pra gente. Tem uma ali, ó, que não tira o olho de Dito. Dito não tá liberando nada ultimamente, parceiro. É hoje, papai. Marina, pode vir aqui, por favor? Quero te mostrar a programação de convidados da semana que vem. Tá, pode ser. Oi. Gente, desculpa vir assim, mas vocês são aquele grupo que tava tocando aqui outro dia? Foi a gente mesmo. Olha, a gente curtiu muito o som de vocês, viu? Swing massa. Poxa, obrigado. Parabéns, viu? E aí, vocês não querem sentar com a gente aqui, não? Ah, pode ser. Peraí, eu vou falar com as meninas aqui rapidinho. Peraí, velho. Tô namorando, irmão. E daí, rapaz? Você não precisa fazer nada, não? Dito, não importa a foda não, Dito. Poxa. Galvão é legal, gente boa, mas com o Dito é outra história, né? Ah, resolvi dar outra chance. Não me julguem por isso, quem nunca. É porque não é como se ele tivesse me traído contra a mulher nem nada, sabe? Vou deixar rolar pra ver o que vai dar. Galvão? Não, sem chance. Só amizade mesmo. Você não acha que a gente consegue encaixar Edson Gomes aqui nessa quarta-feira, não? Pode ser sim. Eu vou ligar pra assessoria dele. Bom, depois você me diz então. Eu já tô indo embora. Quer que eu te dê uma carona? Não, não precisa. Eu combinei com o Dito dele vir me buscar. Obrigada. Tá certo. Tchau, Marina. Até amanhã. Galvão, espera. O que foi? Eu não tô conseguindo falar com o Dito. Acho que eu vou aceitar essa sua carona. Pode ser? Claro, vamos. Tem como você me deixar no bar? Eu acho que Dito deve estar lá. Claro, Marina. Entra aí, vamos lá.
Marina! Espera, Marina. Qual a desculpa que você vai dar dessa vez, Dito? A culpa é minha também? Ah, não. Você vai dizer que não era isso que eu tava pensando. Qual é a palhaçada que você vai inventar dessa vez, Dito? Fala! Marina, eu nem conheço aquela garota. Acredita em mim. Eu já fui otário uma vez, Dito. Eu não vou ser de novo. Eu não tenho nem palavras pra dizer o quanto eu tô decepcionada com você. Esquece esse cara. Ele não te merece. Você não tem noção do quanto eu tô me sentindo um idiota. Marina, desculpa falar isso assim, mas era óbvio que esse cara não prestava. Já mentiu pra você uma vez. É mau caráter. Não vale a pena perder tempo com gente assim. Por que você não experimenta dar uma chance pra quem gosta de você? Pra quem gosta de verdade. Rapaz, como é que eu ia imaginar que aquela mulher aprontar aquela pra cima de Dito? Agora o cara tá ali, ó, destruído. Tô me sentindo culpado, né? Se eu soubesse, eu nunca teria chamado aquela mulher pra sentar na mesa com a gente. Aliás, até parece que tudo que acontece de ruim aqui, a culpa é minha. Deus é mais, viu? E aí, conseguiu falar com a Marina? Ainda não, velho. Ela não me atende de jeito nenhum. Rapaz, eu tô até agora sem entender como é que aquela mulher dá um pulo no seu colo e lhe beija daquele jeito. Pois é, irmão. Eu tenho certeza que armaram pra mim. Tenho certeza disso. Será, Dito? E ela saiu que nem uma louca daqui ontem, velho. Eu e Samuca ainda tentamos segurar ela. Ô, velho, foi mal. Eu devia ter lhe ouvido. Não, man, relaxe. Você não teve culpa, não. Fique de boa. Está um lindo dia na cidade, tudo azul no céu e no mar. Para você que está curtindo a praia, para você que está nos parques, o dia não podia estar mais bonito, caros ouvintes da Rádio do Povo. E fiquem agora com uma canção muito especial, uma canção que realmente toca nos corações, que eu escolhi especialmente para uma pessoa muito especial. Voltamos já! O cara hoje tá inspirado. Então quer dizer que meu plano saiu melhor que a encomenda. Tira o pé daí, rapaz. Tá maluco, é? Seu plano? Tá de brincadeira, né? Fica quietinho aí e aprende com o mestre. Rapaz, quando Marina descobrir tudo isso aí, ela vai voltar correndo pro tal do Dito, viu? Não vai voltar nada, não. Fica na sua. Marina já tem dono. Tá certo. Você que sabe. Oi, Marina. Como estão as coisas? Tudo bem. Muito trabalho por aí? Pouquinho. Então, aquele resort que eu te falei, eu queria ver se fazia uma reserva pra gente pra esse final de semana, topa? Não, Galvão. Vamos com calma. Eu acabei de sair de um relacionamento. Vamos assim, aos poucos, como a gente tá. Pode ser? Claro, claro. Era só uma ideia, enfim. A gente tem todo o tempo do mundo. Então, deixa eu voltar lá pro meu posto. Mas e hoje à noite, um cineminha, que tal? De repente pode ser. A gente combina mais tarde. Ok. Seu Fonseca, fala alguma coisa aí pra ver se anima esse rapaz, que eu já tentei de tudo. O que foi, meu filho? Perdi a mulher que eu amo, seu Fonseca. Armaram contra mim de uma forma que eu nem consigo explicar.
Se você se sente injustiçado, corra atrás. Corra atrás daquilo que você acredita. Nós somos do tamanho dos nossos sonhos. Não deixe de correr atrás do seu amor. Se eu tenho idade para poder dar algum conselho, é o seguinte: faça o que o seu coração mandar, sem medo de errar. Senão você vai se arrepender pro resto da vida. Porra, seu Fonseca. Tava escondendo o jogo, foi? Chega, me arrepiei aqui, velho. Você acha mesmo, seu Fonseca, que eu devo ir atrás dela? Como 2 e 2 são 4, meu filho. Então eu vou resolver isso agora. O que é que deu, Dito? Ficou maluco, foi? Isso aí, meu amigo, é um cara apaixonado. Marina, essa entrevista aqui ficou pra que dia mesmo? Eu ainda não decidi. Eu tava pensando em botar pra segunda-feira. Você acha que dá? Não. Segunda não é o cara da gravadora? Marina. O que é que você tá fazendo aqui? Marina, eu preciso conversar com você. Ela não tem nada pra conversar com você, rapaz. Amigo, dá licença. O assunto aqui é meu com Marina. Você não está mais com Marina, ela está comigo agora. Como é que é? Isso é sério, Marina? Você tá com esse cara? Dito, vai embora, por favor. Tô acreditando nisso? Marina, eu conheço esse cara. Esse cara tava lá no bar, Marina. Peraí. Esse cara armou contra mim, Marina. Esse cara tava lá no bar quando você me viu. Tá me confundindo com alguém, amigo. Eu nunca te vi na minha vida. Essa é mais uma de suas mentiras, Dito? É sério, Marina. Acredita em mim. Matheus, leva esse cara daqui. Leva esse cara daqui antes que eu chame a polícia. Vamos, vai, agora. Vai, agora. Larga, porra! Que porra é essa? Esse cara é maluco? Oi, tem alguém me ouvindo aí? Meu nome é Dito e eu vou tocar uma música em homenagem a Marina, a mulher da minha vida. É só pra entender, é simples assim. Sou só alguém que quer você pra sempre do meu lado. Você é o meu maior presente. Sou você, sou eu, sou mais a gente. Então pare e ouça esse meu som, que é só amor, e chama você pra mim. Não olhe para trás, vamos seguir em frente. Não deixe que a ilusão te faça acreditar em algo diferente. É Dito que tá tocando aí no rádio, man? Repare. Segure a minha mão e vamos caminhar. Rapaz, olha pra aí, rapaz. Um beijo à beira-mar. Esqueça do que foi, vamos olhar pra frente. Não deixe pra depois o que é melhor pra gente. E o som do amor está dizendo assim, acordes da canção que diz: quero você comigo. Quero você comigo. Marina, você precisa me ouvir. Que isso, cara? Isso é de verdade? Por que, Marina? Porque esse cara... Cara, você ficou louco? Cale sua boca. Cale sua boca, eu não estou falando com você. Eu sou capaz de dar um tiro na sua cara. Calma, Galvão. Vamos conversar. O que você quer? Eu quero conversar com você. A sós. Você precisa me ouvir. Você vai entender. Tá bom. Marina, você vai dar ouvidos a esse cara? Se afaste dela. Vai, se afaste dela. Eu estou mandando, senão eu vou atirar. Calma. Deixa, Dito. Vamos, Galvão. Onde você quer conversar? Vem comigo. Vem comigo que eu te conto no caminho.
Não faz isso, Marina. Aquele carro ali, ó, segue ele, bora rápido. Oxi! Peraí, meu filho, isso aqui não é novela, não? Por favor, moça, aquele carro ali, segue ele, vamos! Por que, Marina? Por que aquele cara? Eu posso lhe dar tudo, eu posso lhe dar o mundo. Galvão, deixa eu sair daqui, deixa eu ir embora. A gente esquece tudo isso. Não, você vai me entender. Você vai enxergar o que eu tô enxergando. Marina, a gente pode ter uma vida juntos. Vamos lá, moça, não perde ele de vista. Misericórdia, eu não tô ganhando pra isso não, viu? Samuca! Fala, Dito, beleza? Oi, Samuca! A Marina foi sequestrada. Como é que é, rapaz? Sequestrada? Como assim, man? É, irmão, aquele Galvão da rádio. Ele ficou louco. Eu tô aqui no táxi seguindo ele. Táxi? Táxi? Que táxi, velho? Onde é que você tá, Dito? Eu vou mandar a localização no seu celular. Me encontra lá, rápido. Que foi, Samuca? Que cara é essa? Dito, man, disse que Marina foi sequestrada e que tá mandando uma localização aqui agora pro celular. Como é, man? Olha isso aí, velho. Olha isso aí. Vamos lá ajudar ele agora, velho. Bora. Você, cara, e pendura aí, que depois eu pago, beleza? Pra onde você tá me levando, Galvão? Para com isso, eu quero ir pra casa. Não. Fiz tudo por você, Marina. Eu fiz todas as suas vontades. Eu tirei aquele desgraçado da sua vida, mas parece que não adiantou, né? Por que você prefere aquele cara? Por que, Marina? Por quê? Não, porra. Vem, Marina. A gente vai saltar aqui mesmo. Vem. Bora, Marina. Vem. Ali, moça, pode parar aqui. Peraí, rapaz, socorro! Marina! Não, esse cara de novo não é possível. Galvão, para com isso. Esquece isso, irmão. Vamos resolver de outra forma. Eu vou me livrar de você. Não, Galvão, espera. Vamos conversar. Do que adianta, Marina? Você não esquece esse cara? Eu preciso tirar esse cara do meu caminho. É aqui, velho. Vamos. Dito deve dar lá em cima agora. Bora. Vai por ali que eu vou dar a volta no farol. Beleza. Que é isso, velho? O que esse cara tá fazendo aqui? Mas não tem problema, não. Eu vou atirar nos dois. Não! Eu não tô mais com ele, lembra? Eu tô com você. Mentira! Mentira, sua mentirosa! Eu vi vocês dois. Aliás, eu vejo isso o tempo todo. Isso não sai da minha cabeça. Mas agora chega. Agora chega, isso tudo vai acabar. Dê adeus à sua vida, seu desgraçado. Polícia! Larga a arma, rapaz. Larga essa arma agora. Calma, seu guarda. Não é isso que você tá pensando. Esse cara tá tentando me assaltar, seu policial. Por favor, me ajude. É mentira, seu guarda. Espera. Abaixa essa arma, rapaz. Abaixa essa arma agora, senão eu vou atirar a porra. Alguém chamou a ambulância, pelo amor de Deus!
Fonseca, mais uma gelada? Grande seu Fonseca. Ih, rapaz, olha só que tá chegando ali, ó. Venha, meu irmão, venha devagar, isso, sente aí, se achegue. Um brinde ao nosso amigo Fabão. Pode deixar que a próxima rodada é por conta da casa. Ah, gostei. Seu Fonseca, traz 2 copos pra gente. É pra já? E aí, Fabão, vai tomar um com a gente? Por enquanto eu vou ficar só na aguinha mesmo. Galera, aproveitando esse momento festivo que nosso amigo Fábio tá se recuperando, eu quero aproveitar e fazer um anúncio. Na verdade, não é um anúncio, eu quero fazer um pedido. Marina, você quer casar comigo? Rodrigo? Trouxe nosso filho pra você conhecer. Dito Jr. Say hi to Daddy, Dito. Hi, Daddy. Posso conhecer seu apartamento? Conhecer meu apartamento? Mas você me dispensou e aí rolou o lourinho. Ah, rolou loirinho. Ela tá maravilhosa, olha sua perna, seu peito, seu cabelo. Você é linda. Inclusive eu tô saindo com ele. Minha mãe sempre diz: Mona Lisa, minha filha, cuidado com os homens, dá de primeira, é certo perdê-los. Eu dei. Não adianta, o que empresta é homem gay, Mona Lisa. Viado, Mona, tem que ser. Bota na sua cabeça.